Samatec, ela criou a divisão Samacursos, primeiramente com o objetivo de treinar a própria equipe de venda deles. Só que o sucesso foi tamanho e a demanda pelo mercado é tão grande que eles pegaram essa divisão Samacursos e decidiram usar essa divisão para treinar instaladores. Então hoje eles oferecem cursos, tem cursos de refrigeração, cursos de climatização, cursos de lave e seca, com os equipamentos mais atuais e modernos do mercado. Aliás, foi muito interessante, eu entrei na sala de lave e seca e aí eu fui perguntando ao professor Adriano se ele tinha um modelo inverter. Ele falou, Fábio, temos todos os modelos inverter do mercado. Eu falei, ah, mas você não tem um modelo que acessa por cima. Tem, Fábio, temos todos os modelos que acessam por cima. Então, ou seja, eles têm as máquinas de lave e seca mais modernas e as lavadoras mais comuns do mercado. Então você aprende verdadeiramente a se diferenciar e qualificar. O Adriano falou na outra visita que eu fiz a Samacursos que o profissional sai daqui pronto para decolar na carreira como autônomo, porque ele prepara tanto na parte técnica quanto na parte de comportamento, na parte de venda, de precificação, até mesmo de fechar contrato, ou não é? Como é que o instalador ele entra em contato com a Samacursos para descobrir quais são os cursos que ele pode fazer? Ele pode entrar pelo site www.samacursos.com.br ou no nosso telefone, que é o 9, que é o WhatsApp, né? DDD11, né? É o 99412-9569. Legal? Entra lá, você vai conversar conosco diretamente. Posso dar uma opinião também? Eu, como professor, dou aula desde 2004, 2005. Em todo o Brasil, vi poucos laboratórios tão bem preparados com estrutura de ferramental, com estrutura de didática. E praticamente o aluno ele vai ter uma bancada praticamente para ele, né? Ou seja, você não vai ficar dividindo ferramentas ou não conseguindo pôr a mão na massa. Tive a vivência, fui lá, vi uma aula presencial, principalmente de geladeira. Eles estavam fazendo um procedimento de limpeza do sistema, que é um procedimento importante, mas em algumas instituições você não consegue fazer na prática, ou você faz de uma forma que não tem todas as ferramentas. Então lá eu vi as melhores ferramentas do mercado hoje, uma estrutura surreal de, igual o Fábio falou, de equipamentos, e também a parte didática é toda pensada para facilitar o aprendizado, ou seja, o aluno que ele se empenhar, ele vai sair dali preparado para trabalhar no mercado, com certeza. E com essa preocupação, nós treinamos o máximo 10 alunos. Por quê? Nós temos o espaço para você aprender, para que você saia sabendo, legal? Para que você não tenha dúvida no dia a dia. E detalhe, nós temos o suporte técnico, então a divisão Samacursos, que é do grupo Samatec, não te abandona. Então não é aquele aluno que fez o curso hoje, acabou o curso, amigão, a vida que segue. Não, nós estamos preocupados com você porque a gente quer você sempre conosco, legal? Temos aqui então, foi o que o Fábio falou agora, além do treinamento, dessa parte técnica, você aprender no dia a dia como fazer a manutenção, manusear, nós temos equipamentos e ferramentas. E essa é a grande dúvida do técnico do dia a dia. Onde eu compro a ferramenta? Onde eu compro os produtos para fazer a reparação? E aqui nós temos, não é isso, Fábio? É isso. Então você tem onde você pode comprar as peças, uma loja muito boa que também atende online, você pode comprar todas as peças e ferramentas, insumos para o teu serviço e também a parte de cursos, onde você pode aprender de verdade a ter uma nova profissão, se for o caso, um novo mercado para você, ou você se transformar num novo instalador.